chegar a droga, pô. Vai, segue. Desce sem querer. Era bot. Ajuda, ó. Tem mais gente aqui, ó. Mano, gente, é bot. Ajuda, ó. Parece ser play. Não tenho certeza. É play, é play. Aqui tem um squad comigo. Derrubei um. Cheguei. Não é player aqui, não é bot. Não tem. Tô voltando pra ele, né? Tô mirado em mim. Tá, eu aleatório aí, já tô indo pra cá. Oh, tá na casinha aqui, ô brabo. Tem um na casinha. Tá, eu morri, morri. Casinha. Matou? Sei lá, acho que o brabo matou ele. Matei uma e tem mais uma. Casinha ainda. Quero cover. Onde é que tá o outro que tem aí? Tá dentro da casa. Casinha, casinha. Ah, tá atrás da pedra, atrás da pedra. Manda a pedra agora. Nossa, muita gente aqui, velho. Tem mais alguém lá no fundo, eu acho. Se não era vigarista. Ó, aqui atrás, ó. Nossa, essa Odin aqui tá assassina, velho. Você é louco. Pô, essa Odin tá sacanagem, mano. Totalmente balanceada. Luada é essa, ó. Agora. Cadê meu carro? Ei, Nak, essa Odin aqui tá sacanagem, hein, mano. Ó, tem uma Odin de drop aqui, ó. Pessoal, o cara não dá o primeiro tiro. Se o cara tomar o primeiro tiro de Odin, o cara se perde muito. Não, pra quem joga na contenção, a Odin é a melhor arma. Tu mata o cara com 4, 5 tiros. The revive flight will arrive. Airdrop is being delivered. Dois carros aqui na frente, meu carro não sai. Tome. Caralho, morreu. Agora morreu. Mais um ali de poltergeist. Ué, tem mais um aqui, velho. Tô mesmo. Alguém quer placa gorda? Ah. Caralho, tá, já tá lá.
revive flight will arrive in 1 minute. Pegar as propriedades lá agora, pô. Alguém quer placa gorda aí? Soltar uma aqui, quem quiser de reserva. Tô sentindo que eu vou me arrepender pela largada dessa gravata. Hã? Tô sentindo que eu vou me arrepender por ter largado essa gravata. Porque deve ter mais... Ó o Guizinho aí. Guizinho é dozeirinho safado, velho. Olha esses caras tá trocando, velho. Não sei, talvez lá em cima, talvez aqui embaixo. Porque esses drops não foi nós que pegou no... Olha o Tron, você tá sozinho aí. Tá me botando. Parece que tem que ir aí pra baixo. Tá porra, mano. Lapada seca. Ó, o botezinho do caralho. Era player, hein? Vou dar uma culpa, mano. Enganei. Tem placa aqui, ô Itron. Morreu. Eu tenho a placa aqui, Itron, se quiser. Cadê você? Pega aí, ó. Placa gorda aí, ó. Já tem. Soltei. Beleza, beleza. Valeu. Ixi, os caras morrendo pro gás, mano. Você tá trocando lá em cima, ou ali em circos, pô. Oh, morreu uma galera pro gás. Morreu uma galera. Olha um veículo aqui, ó. PQD, PQD. PQD, um drone. PQD, pro drone. Porra, o drone não vai até PQD, cadê? Acho. Tem alguém do meu lado aqui. Não sei se regressou. Pegaram outro veículo. Olha lá, atrás da casinha aqui, ó. O cara do, da motinha parou. Segundo andar já. Dessa casa aqui. Segundo andar. Colocou a bosta. Eita. Bora. Saudade do cover do brabo, hein, Tron? Boa, boa. Salvou aí. Tem alguém aqui, é? Dois caras aqui na casa da frente. Peguei um, tem outro na casa. Subiu. Tomou menos 60 já. Caralho, tá todo bugando aqui. Peguei outro. Tem mais gente aí, tá? Skill chip ready for upgrade. Ué, atiraram na minha. Ou foi você? Foi vocês que atiraram na minha. Máquina de guerra. Não fui eu, não. Acho que foi vocês, porque ela estourou rapidinho. Você pegou a bomba do cachorro. Tem um bot lá no chão. É um bot, é um player muito lagado. É um bot. Olha o Julia aí, ó.
Se ou não, se ou não. Se ou não.